50 languages 76 76 giving reasons two. justificar qualquer coisa 2 why didn't you come? por que você não veio? I was ill Eu estava doente. I didn't come because I was ill. Eu não vim porque estava doente. Why didn't she come? Por que ela não veio? She was tired. Ela estava com sono. She didn't come because she was tired. Ela não veio porque estava com sono. Why didn't he come? Por que ele não veio? He wasn't interested. Ele não estava com vontade. He didn't come because he wasn't interested. Ele não veio porque não estava com vontade. Why didn't you come? Por que vocês não vieram? Our car is damaged. O nosso carro quebrou. We didn't come because our car is damaged. Nós não viemos porque o nosso carro quebrou. Why didn't the people come? Porque é que as pessoas não vieram? They missed the train. Elas perderam o trem. They didn't come because they missed the train. Elas não vieram porque perderam o trem. Why didn't you come? Por que você não veio? I was not allowed to. Não pude. I didn't come because I was not allowed to. Eu não vim porque não pude.